Fala galera, eu sou Guilherme Trindade e você está no canal RTF. A dica de hoje, peraí, clique em gostei e inscreva-se no nosso canal, que é muito importante para a promoção de nossos vídeos. E você fica por dentro de tudo que rola aqui no canal RTF. Esse é Rafael Schmidt e a dica de hoje é sobre jab. Então galera, para facilitar um pouquinho o entendimento, antes que a galera comece perguntando, eu vou ficar na base de destro. Lembrando que eu sou canhoto, mas para fazer essa explicação, eu vou explicar na base de destro. Já falamos sobre base, sobre guarda, vou falar aqui apenas sobre o jab. De forma isolada, apenas o jab. Então, eu estou aqui com o Rafael, na minha guarda. O que é meu jab? Jab é o soco reto desferido do mesmo lado da perna que eu posiciono na frente. Ficou difícil? Vamos entender o seguinte. Se eu estou com a minha perna esquerda na frente, jab vai ser a minha mão esquerda. Se eu estou com a base de canhoto, com a perna direita à frente, jab vai ser o soco reto da minha mão direita. Tá? Toda vez, o oposto vai ser o direto. Tá? Então é o seguinte, falando só sobre o jab. Então lembrando que o caminho mais rápido e mais curto entre dois pontos é uma linha reta. Ao invés de uma parábola, uma linha reta vai ser sempre um caminho mais curto e, obviamente, um caminho mais rápido. Então, a função do meu braço no jab é apenas estender e voltar. Observe meu cotovelo. Está na minha cabeça, na linha dos olhos. O cotovelo sobe, alinhou com o meu ombro, com o meu punho, cabeça do meu adversário. Meu cotovelo desce, minha mão volta para o stand-by, que é o lugar da guarda. Então, esse aqui é o jab. Só isso. Esse é o movimento do jab. Você vai ver que é normal a pessoa fazer um passo com o jab. No MMA, isso é uma marcação de tempo. Então, se você entrar com o passo e depois o jab, você está fazendo um, dois. Um, dois. Então, tem que tentar pegar um feeling para um jab ser mais eficiente. Ele não é um golpe de extrema potência, não é um golpe que você vai ter uma contundência absurda para nocautear seus adversários. Então, é um golpe que ele tem um primeiro efeito, perturbar a postura do teu adversário e dificultar a visão dele. Toda vez que você joga um jab, por mais que você não acerte, mas você consiga colocar na frente do rosto dele, você fecha o ângulo visual dele. Então é o momento que você pode jogar o direto. Você usa ele para medir a distância, tô longe dele. Eu sei que eu não vou alcançar, então eu tô medindo a distância e pegando o tempo de luta com ele. Se eu fizer assim, eu tô marcando o tempo para ele poder, caso seja uma luta de MMA, ele entrar de queda. No momento que eu dei o passo, eu fiz o serviço para ele. Metade do serviço para ele é entrar de double leg, que é metade da aproximação. Então eu tenho que jogar apenas a minha mão. Eu estou aqui na posição, minha mão vai. Sem contar que o golpe vai ser muito mais imprevisível. Você não marcar quando você vai desferir o golpe. Então você fica parado, postura, cabeça a cabeça. Ele sai do ponto 1, chega ao ponto 2 e volta para o ponto 1. Observe, cotovelo sobe e desce. Não, jamais, sobre hipótese alguma, levante. Já virou um cruzado. Eu levantei meu cotovelo para desferir o jab, já virou um cruzado. Tá? Jab, golpe reto. Então eu vou desferir com a minha mão na frente, vou ficar soltinho, leve, simplesmente jogo a minha mão. Vamos fazer um teste com luvas de boxe, só para testar o tempo do Rafael e você ver a diferença entre um golpe e outro. Então olha só, de uma forma prática, eu vou mostrar para vocês duas formas de executar o jab. A primeira, com o passo, e vou desferir o golpe, e o Rafael vai tentar bloquear ou desviar meu jab. E a segunda, onde eu vou desferir os jabs sem marcação, apenas com meu braço. Tá? Então vai ser um golpe muito mais rápido, onde possivelmente eu vou conseguir encontrar muito mais falhas na guarda dele e pegar ele de forma desprevenida, porque eu não acuso tanto o golpe. Então vamos usar o primeiro exemplo, eu vou jogar o passo, depois o jab. Esse foi o exemplo com o passo. Agora eu vou fazer a mesma coisa, porém, sem a marcação de tempo com o passo, sem esse avanço, eu vou usar apenas a extensão do meu braço e vou articular com o meu corpo, onde eu posso jogar jabs feitos e queimar com maior facilidade o tempo do Rafael e assim conseguir furar esse bloqueio ou o desvio de golpes dele. Gol! Gol! Gol!
E não acertou ainda, acertou, pegou. Sim. Pegou na minha mão. Ó, escorregou na careca. Não, escorregou na careca. Ah! Pô, pode ser a brincadeira assim, né? Os dois podendo dar o jab. Então vai. É isso aí, galera. Espero que vocês gostem da dica de hoje. Algo muito simples que vai acrescentar no seu treino e você vai ver a diferença, caso você consiga se adequar bem a esse estilo de jogo de jab. Não estou dizendo que é certo ou errado, apenas uma forma diferente de você ver uma técnica muito simples. Não deixe de clicar no gostei e inscreva-se no nosso canal para continuar acompanhando. E se você quer concorrer a uma camisa da Box School, acesse o link aqui e clique em gostei, dá um like no vídeo, pois o vídeo ainda não atingiu 5 mil likes. 5 mil curtidas e você que está inscrito no nosso canal vai estar concorrendo a uma camisa exclusiva da Box School. Espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Por hoje é só e até a próxima.